E aí, galerinha, ficou interessado como ter um chute mais forte, mais rápido? Vou lhe ensinar tudo como dar um chute mais forte, mais rápido e ter potência nos seus chutes, beleza? Tanto para o Muay Thai como para o Kickbox, para todas as artes marciais. Vamos lá! Quer ter um chute mais poderoso, tanto no Muay Thai, como no Kickbox, como no MMA? Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou lhe contar tudo. Esse é o meu segredo e a minha dica para você, beleza? Mas antes disso, vamos fazer um alongamentozinho só para dar uma aquecida nas pernas pra não ter problema, beleza? Vamos treinar direitinho. Ó, vamos fazer uma aberturazinha primeiro. Bem rápido, sem enrolação. Eu indico sempre fazer um alongamento assim primeiro, beleza? Não ter problema. Vamos lá. Bem rapidinho, bem rapidinho. Vamos lá? Galera, minha dica de hoje, nós vamos chutar mais forte, mais rápido. Mas nós vamos utilizar essas ligas, beleza? Eu não sei onde vende aí no Brasil, beleza? Mas é fácil de encontrar, você pode pesquisar onde tem essas ligas, beleza? Nós vamos precisar de duas, porque nós vamos precisar de uma extensão maior, porque é para as pernas, beleza? Se você não viu como ter o jab direto mais forte usando essa liga, eu vou deixar aqui no card, beleza? Liga é muito bom para treinar, para ter força, potência, beleza? Tanto no soco como no chute, beleza? E vamos precisar de duas para nós ter uma extensão maior nas pernas, beleza? E nós vamos fazer o seguinte, nós vamos emendar as duas, beleza? Se você sabe onde tem uma liga já longa, do que você precisa, eu acho que eu preciso de 2 metros, porque eu tenho que colocar ela pendurada em alguma coisa aqui, beleza? Então, eu vou precisar de 2 metros e vou ensinar passo a passo como é que nós vamos fazer. Vamos precisar de 2 ligas, né? Vamos juntar elas, né? Para ela ficar mais longa a extensão dela. Vamos juntar elas aqui. E uma, beleza? Terminou esse processo, vamos colocar em uma barra ou algum canto que fixe, né? Pronto, fixemos ela aqui, ó. Você pode colocar em qualquer canto que fixe ela. Terminou, nós vamos fazer isso aqui, ó, para nós colocar nossa perna. Olha aqui, possivelmente não deixe apertado para não ficar desconfortável. Você deixa um pouquinho liberado assim, ó, bem melhor, beleza? Que ela rode aqui, ó, beleza? Vamos lá, terminou ela fixada. Vamos dar 10 low kick para começar, beleza? Movimentou. Terminou, 10 chutes. Quando você terminar 10 chutes, tira. Beleza? Libera aqui. Liberou a perna. Vamos fazer mais 10 low kicks sem o elástico. Aí vamos fazer mais rápido, mais forte, mais potente. Terminou 10-10. Com certeza seu chute está melhorando. Agora é treinar. Vamos fazer chute medial kick, beleza? Do mesmo jeito, vamos colocar o elástico de novo na nossa perna e vamos chutar o medial kick, que é o chute na costela, né? Medial kick, do mesmo jeito.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terminou 10 chutes, tirou a liga. É chute sem a liga. Vamos aumentar nossa potência, nossa força, nosso equilíbrio e vamos chutar forte. Isso é para o Muay Thai, para o kickbox, MMA, tudo serve. Beleza? Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terminou 10 e 10, galera. Agora é só treinar o lado esquerdo, beleza? É só treinar e aumentar o seu chute ao máximo. Tanto pro Muay Thai, pro kickbox, para o MMA, todas as artes marciais, beleza? Sou Fábio Tabosa, fica com Deus. Osso.